E entre as 24 cidades atendidas pelo 11º Batalhão da PM, o policiamento vai se concentrar nos municípios com as festividades de maior expressão. Simonese, Abre Campo, Manhumirim, Lajinha e Espera Feliz estão na lista. Os detalhes com o capitão Ramon Rocha. Aqui na área do 11º Batalhão, a Polícia Militar estará disponibilizando 100% da sua capacidade operacional, empregando aproximadamente 220 policiais militares e 65 viaturas por dia de evento. Teremos eventos de maior expressão nos municípios de Abre Campo, Manhumirim e Simonésia, locais onde também faremos emprego de aeronaves remotamente pilotadas, popularmente conhecidas por drones. Teremos ainda a realização de operações conjuntas entre equipes do policiamento rodoviário e equipes das rondas ostensivas com cães, que ficarão responsáveis tanto pela fiscalização de trânsito quanto pela busca de drogas, armas e outros ilícitos.